GamesCare, desde 2016, cuidando com muito carinho dos seus videogames. Links na descrição. Oi pessoal, sejam bem-vindos a mais um Papo Sério aqui no Mini, e um Papo Sério muito, muito estranho, o primeiro de alguns, provavelmente. Nós tivemos um ataque cibernético contra a Sony, o grupo Sony, mais especificamente contra a Insomniac, com uma quantidade gigante de informação roubada deles, a Sony não nos revelou o quanto, e depois que eles foram chantageados por criminosos, e fizeram certo, não se negocia com criminosos, né? Eles fizeram certo, não negociaram com criminosos, os criminosos liberaram até o momento um pouco mais de 1 TB de informação vindo da Insomniac sobre diversos assuntos. Venom, Spider-Man, X-Men, mas principalmente Wolverine, o jogo que está em desenvolvimento para 2026. Então, como eu sei que tem gente que não quer saber nada, este é o seu aviso para desembarcar imediatamente, né? Teremos outros papos sérios com os outros trechos das informações. Fiquem tranquilos. Se você não quiser saber nada, é hora de desembarcar imediatamente. Mas se você quiser saber tudo que saiu até o momento, tudo que nós conseguimos destrinchar até o momento sobre Volve, vamos nessa. Importante, no entanto, antes da gente prosseguir, quero fazer uma distinção poderosa aqui. Lembre-se, a gente está usando o termo em vários momentos, vazamento. Mas este não é, eu repito, este não é um vazamento. Não foi como o caso, por exemplo, da Microsoft, onde a Microsoft, alguém internamente da Microsoft colocou informação errada disponibilizada. Não, isso foi um ataque, isso foi um cyberataque. Sony fez a posição correta, ela não negociou com os terroristas, ela está tendo uma semana péssima. Né? No dia que eu estou filmando isso, em 20/12, o QG deles em Tóquio pegou fogo. Se eu não me engano, agora não tenho certeza se foi Tóquio, mas acredito que Tóquio pegou fogo. Então, assim, eles estão tendo uma semana ruim, mas eles fizeram correto, eles não negociaram, mas as informações foram. Então, uma parte da informação, a gente não sabe se tudo, foi solta para o público. Né? Então. Existe uma parte enorme com dados dos funcionários. Essa parte nós não vamos em nenhum momento, de nenhum jeito, tocar no Mini, mas todo o restante da informação nós vamos tocar aqui sobre os jogos, sobre os documentos que vazaram, sobre tudo mais. Então preparem-se, vamos começar esse primeiro vídeo com Volve. Vamos nessa. Um dos grandes futuros projetos da Insomniac é Wolverine. Então, que tal nós começarmos com um pouco de artes de Wolverine? E aqui estamos nós. Então, algumas artes bem legais. Wolverine e o Sabretooth. Eu sempre achei as habilidades do Wolverine um pouco estranhas. No fator de que as unhas saem da parte de cima, né, da mão, assim, entre os knuckles, né, assim, pra frente. Então, se ele tiver com a mão aqui, elas saem da base da mão, né, essencialmente elas vão atravessar a mão dele. Ele tem que estar com os braços sempre fechados, assim. E ele fala que dói, né, porque elas rompem pela pele e depois elas voltam pra dentro da pele dele. Deve ser horrível, tudo bem que ele tem fator regenerador, mas deve ser horrível em termos de dor, né? Aqui é Mystique lutando com ele, dando um chute na boca dele, muito legal. Eu ia falar Lei Shiva, mas a Lei Shiva é da DC. Eu não sei o nome dela. Eu sei que ela tem unhas de adamantium, né? Mas eu não sei o nome dela. A Omega Red! Quando ele aparece nos X-Men as primeiras vezes, ele era soviético. O Omega Red. Né? Eu imagino que essa seja a Jean Grey. Né? Imagino que essa aqui é a Jean Grey. Mas eu não faço
faço a menor ideia de quem é esta pessoa aqui no meio. Certo? Nope. Não tenho a menor ideia. Dito isso, umas imagens muito legais, né? Pra dar uma ideia do que eles querem com o jogo. E pelo menos dois uniformes diferentes, né? O uniforme da equipe azul clássico, amarelo e azul, né? E um uniforme um pouco mais... moderno, não chega a ser um uniforme dos filmes, mas um uniforme um pouco mais realista, né? Um pouco mais cor com cinto de utilidades, assim. Aí nós temos aqui um dos primeiros vídeos, é um pré-alpha, né? Então o que é um pré-alpha, tá, galera? É bem o início da produção, tá? Vocês vão ver que ele tem muito pouco som, né? Muito pouco som e há muita coisa escrita na tela que provavelmente vai ser falada pelo Wolverine na versão final, tá? Mas você pode ver que são tudo tudo é muito simples aí, tá? Geometria, textura, estrutura da movimentação dele, a animação, é tudo muito simples, porque aqui nós estamos brincando com um pré-alpha, né? A ideia é um pré-alpha. Mas ele está usando os sensos, né, dele, aguçadíssimo senso animal dele, para localizar provas de um crime, processos de como isso aconteceu, mais ou menos como o capuz do Batman, né, no Arkham Asylum, né? No Arkham Origins e tudo mais. Então, há várias perguntas que ele faz. Você pode ver que as animações são extremamente simples e verdadeiramente é um pré-alpha. É raríssimo a gente ter. Você pode ver que ele não pisca, né, os olhos basicamente. Você pode ver que existe pouquíssima coisa construída aqui. Mas por quê? Porque a ideia aqui é você criar um pré-alpha que mostre para o resto das equipes de movimento, para qualquer engravatado que assista a isso, exatamente como está funcionando o jogo até aquele dado momento. O jogo até aquele dado momento. E aí você tem algumas pré-visualizações, tá? Isso aqui não aparece, viu que apareceu assim, câmera. Então a câmera vai subir para mostrar por cima dele as roupas que estão guardadas no armário, né? A câmera vai focalizar isso, aquilo. Esse que vocês estão vendo agora chama pré-visualização. A pré-visualização é um processo de você desenhar o que a câmera vai mostrar para as pessoas no futuro, né? Eu achei pessoalmente muito, muito legal a gente ver esse pré-alpha, muito bacana mesmo. Existem alguns outros vídeos do jogo, né? Algumas outras coisas que estão aí nesse leak, que são jogabilidade do game. Mas esse pré-alpha mostra muito bacana um trecho do Wolverine com o Wolverine. Então, resolvendo um crime, encontrando um armário que tem roupas dele guardadas e tal. Porque amnésia e lapsos de memória são uma coisa comum nas histórias do canadense bravo Bud. Certo? I'm good and I am the best in what I do, but what I do is not pretty. Né? Então, as histórias dele são muito recheadas dessa questão de ele perder a memória. Então, ele não entender o que está acontecendo e ele está perdido e está tendo que investigar exatamente o que aconteceu num lugar que, obviamente, ele passou. É bacana, eu gosto de ver isso. Eu quero ver isso, claro, extremamente simplório ainda, pré-alpha. Mas a ideia me seduz, a ideia me deixa animado o produto final. Eu vou voltar com vocês num vídeo, mas esse eu vou deixar sem som, tá? Eu vou pedir que vocês entendam que eu vou deixar ele sem som, porque ele tem algumas músicas licenciadas. E eu não quero ter problemas com essa questão. Eu não quero ter problemas já com a questão de que a gente está assistindo uma coisa vazada, menos ainda ter problemas com a questão de uma música licenciada que aparece dentro dele. Então, é um vídeo sobre animações, tá? Com o pessoal que criou essas animações, essas cinematics. E
Aí você vê um pouco mais do sistema de combate. A música que tá tocando é basicamente lá, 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 lá. Certo? Ninjas! E vocês viram, tem até um negócio em corte 3 frames do meio pra tornar a movimentação mais rápida, mais ágil, né? Aquilo ali foi um diagrama, provavelmente um diagrama de uso de memória, um diagrama de alguma coisa desse tipo. Mas a Jean Grey, então você vai jogar com a Jean Grey em algum momento também. Certo? E caralho, arrancou a espada dentro dele. Certo? Aqui você pode ver que você já tem um pouco mais de animação, certo? E um trabalho de textura que ainda é extremamente simplório, estamos no pré-alpha, mas já é uma coisa um pouco mais complexa, né, no trabalho de animação de textura. O pessoal tava zoando, inclusive, na internet, o Wolf tá com as costas, né? Pra frente. Gente, ele anda assim, tá? Nos quadrinhos. Eu entendo a piada, tá? E eu não tô sendo aquele nerd assim. Ah, você é um nerd que não entendeu a piada. Eu entendi a piada. Mas o Volvizão anda curvadão, é meio animalesco assim o negócio. Então ele anda meio curvadão mesmo, né? E agora tá tocando uma música meio filme de 007. Né? Ele atravessou um cara com uma. Um guidão assim, né? Uma. Vocês podem ver que tem alguns momentos que você muda pra um estágio que já tá utilizando texturas muito mais complexas. Tipo, ele passou por dentro do vidro, o vidro não quebrou. Então você tá, tem momentos que você tá meramente testando. Conceitos mesmo num pré-alpha e situação onde você está lidando com alguma coisa um pouco mais complexa aí, né? De novo, muita informação, e eu acho isso muito interessante que a gente vai de momentos onde você está totalmente no pré-alpha para momentos onde você já tem testes gráficos mais interessantes, você já tem movimentação com partícula, então por exemplo ele passa a garra e você já vê sangue aspergindo, sangue ficando em superfície em tempo real e deslizando, né? Você vê a partícula, né? Ele batendo a garra com a espada e pshim, partícula surgindo. Então, eu acho que, claro, estamos há 4 anos disso. 4 anos do lançamento desse jogo. 3 anos, a melhor das hipóteses, 2026, certo? Então, se for 2026 mesmo, estamos há 3 anos do lançamento. Então, muita coisa vai melhorar, mas muita coisa mesmo. Vai melhorar até lá. Muita coisa mesmo vai melhorar até lá. Né? Mas me deixa. Yay! Né? O pessoal brinca comigo que eu sou fácil de yay! Né? Sempre falar isso, Marcelo gosta de tudo. Eu sou fácil, eu converso com o Renzo, eu converso com o Rodrigo, eu converso com o Gervás. Né? Eu sou, segundo o Junião, o hype train pessoa. Certo? Você me dá um trailer bonito assim, eu tô dentro já, tipo, yeah, woo, Tom! Né? E então assim, eu tô dentro muito fácil. Aí eu vejo esses alfas e falo, caraca, velho, que legal, quero jogar isso, vai ser legal. Ainda dentro de Wolverine, tem uma série de animações, né, que vieram com parte dessas informações vazadas para nós, embora eu não concorde 100% com o termo vazadas, né? A primeira delas é o Wolverine caminhando, né? Então você tem um Wolverine caminha e depois ele dá uma agachadinha, né? E você tem o Wolverine agachado, voltando a ficar de pé, reassumindo velocidade, né? Então eu chuto,
claro, muito simplório ainda, mas eu chuto que a gente está vendo a passagem do modo stealth para o modo de movimento normal, certo? Mais ou menos como o Batman, quando você segura um dos gatilhos, ele se move stealth, né? A gente deve estar vendo mais ou menos a mesma coisa aqui com o Wolverine. Aí nós temos umas Wolverine e um ninja em motos, mas o ninja está pedalando. Se você perceber, é a animação de pedalar do Homem-Aranha, tá? É a animação de pedalar do Homem-Aranha. O pessoal até comentou na internet, nossa, que falta de vergonha da cara da Insomniac, né? Eles estão usando animações que vieram diretamente de outros projetos anteriores. Galera, isso é mega ultra power absurdamente comum, tá, na indústria. É absurdamente comum. A indústria recicla. Principalmente porque animação para isso não faz sentido ser criada agora. Isso é um pré-alpha. Então no estado onde isso aí tá, que é um pré-alpha, não há sentido você ter animação final. Por quê? Tudo que eu preciso fazer é testar se a ideia de um circuito, de um estágio, de um trecho de cenário vai funcionar. Se esse processo funcionar na vida real, se a gente descobrir que não, ele é divertido, né? O estúdio testou, ele é divertido, ele funciona, ele é bacana, aí você cria animações, aí você cria, né? Você trabalha com tudo que você pode economizar primeiro e você recicla uma série de coisas. Vocês vão ver várias coisas recicladas de Miles Morales, né, ao longo da criação de Wolverine, porque é o que está pronto. Então você usa o que já está pronto para você economizar tempo. Isso é normal na indústria, tá, galera? Isso é super normal na indústria. Aí nós temos uma outra animação aqui do Wolverine aparentemente puxando a moto dele para a lateral. Você pode ver que o Wolverine ainda atravessa, né, o Logan atravessa a moto, ele não tem ainda a colisão correta, né? A moto ainda não tem colisão correta. E falando em colisão, aqui a gente tem os blocos de colisão, né? Você tem as hitboxes aí, né? Então, o que indica pro jogo qual é a área de cada objeto. Então você pode ver que a hitbox da moto ainda é extremamente simples, é só um quadrado. Então tudo que cruza, por exemplo, um tiro cruzasse a ponta desse quadrado, mesmo que ele não atingisse a moto em si, se ele cruzar qualquer um desses espaços ameaçados dentro da hitbox, a moto perde energia. Por quê? Porque é assim que o jogo calcula se você foi atingido ou não. Você pode ver que o Wolverine em si, ele tem um segundo hitbox. Provavelmente, e aqui eu estou chutando, certo? Estou fazendo uma chute estimativa com base em... Lembre-se, eu não sou um profissional da área, eu sou um curioso que lê muito. Certo? Mas fazendo uma chute estimativa educada aqui, esse segundo cilindro é a área de colisão do Wolverine. Então, se você atingisse a área de colisão verde, as motos perdem energia. Se você atinge a área de colisão azul, o Wolverine em si perde energia. Aí nós temos aqui aparentemente a mesma animação, mas agora sem as hitboxes incluídas. Eu não sei o que está acontecendo aqui. Eles estão simplesmente puxando um para o outro, né? Eu não sei o que está acontecendo aqui. Aí nós temos um carro vindo na direção deles ali. Ou eles indo na direção do carro, ou um carro e eles indo na direção um do outro. E aí, física do segundo grau, lembra? Se você está indo na direção de um carro está indo na sua direção, vocês somam as velocidades. Aí você tem aqui o Wolverine de pé. E é só isso. É só o Wolverine de pé, perto de alguns itens. Aqui parece ser algum tipo de efeito sensorial dele, né? Como se ele pudesse sentir cheiro ou som. E ele pode ver isso através das paredes. Mais ou menos, de novo, fazendo uma comparação com o Batman, com a visão que o Batman tem, que mostra inimigos e obstáculos e itens através das paredes. Né? Alá! Vove jogou um botijão de gás no ninja. Tá caro o botijão de gás, Wolf, não faz isso não. É.
Ah, Marcel, não tem física ainda, não faz curva, não tem... A projeção do objeto é muito simples, etc. Assim. Pré-alpha. Pré-alpha, certo? O produto final não vai ser assim, galera. Mas a ideia... Isso aqui é uma ideia, é um conceito para você entender como aquilo ali vai funcionar no produto final. E aqui é Road Rash com o Wolverine. Né? Então, combate em veículos com o Wolverine. Eu estou muito entusiasmado porque na base do cenário tem um número de adagas de arremesso, tá vendo? E eu fico pensando se o Wolverine vai ter armas de longa distância também. Ou serão só as garras, bud. Né? Então, várias animações de teste bem interessantes aqui, bem bacanas. Muito, muito bacanas as animações de teste. Aí depois de nós vermos muitas e muitas e muitas e muitas e muitas e muitas animações do Wolverine, certo? Vamos dar uma olhada em quem está a bordo do jogo. Nós temos Nogawind, né, fazendo Leech, uma jovem mutante que a Jean toma conta numa safe house, né? Nós temos Pragati Guruprasad, fazendo o papel de Davina, a líder da vila mutante de Madripoor. Aqui está um sample de alguns cinematics, de algumas imagens que nós criamos no último ano para mostrar animações faciais em progresso. Né? Lian performou a captura, mas a face é temporária. Né? Lian McIntyre será Wolverine. Kelly Hu será Jason Hoan, Tiger, né? Esposa de Raven, é a dona do bar Princesa. Nicole Pansent será Raven Darkholm, a Mystique, né? Que assume a identidade de Bolivar Trask em Madripoor. Debra Wilson será Callisto, né? Matriarca de Jean. Encontrou a da família do Brooklyn. Rafael Corkhill será Omega Red, Arkady Rusovich. Jonathan Toshibu Tanigaki será Shiro Yoshida, Sunfire, né? Um Freedom Fighter. É tão complicado traduzir Freedom Fighter, né? Porque Freedom Fighter, então, alguns lugares vão traduzir como um guerreiro rebelde, outros vão traduzir como terrorista. É complicado, né? Tudo depende de que lado você tá, né? Se você tá do lado dos caras, o cara é um rebelde lutando pela salvação. Se você tá contra o cara é um terrorista, né? Em Tóquio, Brett Gibson será Victor Creed, Dente de Sabre, né? Ah, eu queria saber quem que é essa pessoa. Sinistro. Eu acho que eu não conheço Sinistro. Troy Baker, tava achando estranho que Troy Baker não tava a bordo, um dos mais conhecidos artistas de voz do mundo. Troy Baker será Nathaniel Essex, Sinistro, pai adotivo de Logan e Creed, né? Crisia Barros será Jean Grey, nosso segundo protagonista. Jeff Nordin será Walter Lakowski, Sasquatch, um cientista que escapou da Essex. A Deathstrike, eu não lembrava o nome dela. Johanan Kim será Yuriko Oyama, Deathstrike. Ok, Deathstrike, eu não lembraria nunca o nome dela, nunca. Aí aqui nós temos o calendário deles, né? O macro calendário deles. Planejamento para lançamento em 2026, com cada marco, milestones, são marcos de desenvolvimento. Pontos de desenvolvimento que você vai para sua gerência e fala, ó, essa milestone tá entregue, esse marco aqui tá entregue, né? Se você trabalha com Scrum, esse objetivo aqui tá entregue, né? Então você, tá, qual que é o próximo objetivo? Quais são as próximas fases, né? Então cada marco com datas de progresso com a Sony e a Marvel. Produção ainda tá, vai nos milestones, né, dos marcos 13 a 19, o alpha interno verão 2025, o alfa total final 2025,
ao final e para o lançamento serão 3 anos de desenvolvimento, 173 pessoas, mais um segundo estúdio auxiliando, né? Mais um dos estúdios, provavelmente um dos estúdios que a Sony comprou suporte por trás. É muito interessante a gente olhar que a gente está vendo isso antes do Marco 14, tá? Porque o Marco 14 já está em 2024. Se a gente pensar nisso aqui, são 12 quadradinhos? 3, 6, 9, não são 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11. Por que o mês tem 11? Esse segundo mês tem 11 também? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tem 11. Ah, porque provavelmente as pessoas têm que ter um mês de férias, né, Marcelo? Seu louco. Alguém para em algum momento, né? As pessoas devem descansar em algum momento, né? Então deve ser por isso que eles estão considerando, estão dividindo em 11 blocos, talvez, não sei dizer, né? Alguém que esteja no meio que possa dizer isso, se eu estou correto ou se eu falei uma tremenda bobagem, por favor, tá? Mas considerem isso como apenas um chute, tá? É que eu tô o meu transtorno obsessivo compulsivo está se perguntando por que, que todos os anos tem apenas 11 meses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Por que todos os anos só tem 11 meses no calendário 10? Mas tudo bem. Não importa. Não é importante para isso agora. Meu toque vai ficar pensando nisso o resto da noite, mas isso não é importante por isso. É interessante a gente ver que a gente está para trás do... né, do Marco 14, do Milestone 14. A gente tá pra cá, a gente não entrou em 2024 ainda. Tecnicamente, né, na metade aí, então se a gente considerar aqui meses, vamos considerar janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, nós estaríamos aí por volta de junho para julho para ver um alpha build, né, interno, verão, e aí o final de 2025, começo de 2026, a gente teria o alpha build real. Aí, por fim, o beta. Aí ele vai gold. O que, que é ear gold? Ear gold é quando o jogo está pronto. Pronto. Você pode ter que fazer alguns patches, alguma coisa, mas você já pode imprimir o disco. Ele tá, a indústria chama going gold. Ele tá pronto. Going gold, o disco pode ser produzido, o cartucho pode ser produzido. Você pode até precisar de patches, mas tá gold. Né? E aí você tem manufatura. E por fim, shipping, né? Por fim, enviar isso para as lojas. Nós estamos falando aí de um lançamento pro final do ano, talvez em novembro, talvez aí outubro para novembro de 2026. É muita gente, hein? São 3 anos, 173 pessoas e mais um segundo estúdio enfiado nisso. É muito tempo, é muita grana. Existe uma animaçãozinha sem áudio aqui. Sem áudio? Ou tem um áudiozinho? Ah, o controle de áudio tá aqui. Aha. Jean ended up in Omega Red's custody, but she has no interest in sharing. Logan can sense she's hiding something but doesn't push it. Near Tokyo, Sinister reaches out to Jean telepathically. He's impressed with her strength. Not many telepaths could overpower him. But having experienced Jean's power firsthand, Sinister can now track her psychic signature. Suddenly, Logan and Jean are attacked by assassins who jump over from an unmarked plane. Logan wants to know how Jean ended up in Omega Red's custody, but she has no interest in sharing. Logan can sense she's hiding something but doesn't push it. Uma outra coisa que eu quero colocar além dessa cena aqui para vocês, que é importante colocar e que vai aumentar muito o número de informações que vão estar tá vazadas, né? Tem um build de PC no meio, tá? Porque às vezes a gente esquece isso, mas todo jogo de videogame começa o desenvolvimento no PC, né? E tem um build de PC funcional no meio, inclusive. Eu tenho membros, né, do Mini, downloadaram já o build e estão jogando. A maior parte das fases não tem texturas, estão quebradas, ou são coisas extremamente simples. Mas você tem um build de novembro, certo? Se eu não estou enganado. Isso mesmo.
É, o build é de novembro de 2023, tá? E o build já, ele funciona. Então, mais coisas ainda vão pipocar na internet pra você. Milhões de coisas vão pipocar pra vocês, porque existe um build de PC funcional. Uma pergunta que isso tira, no entanto, é assim: Marcel, você acredita que isso significa que a Sony vai passar a desenvolver todos os jogos dela internamente já voltados pro PC? O desenvolvimento vai ser, né, paralelo, utilizando os assets? Eu acredito que eles já estão fazendo isso há um certo tempo, né? Por outro lado, a informação que nós temos é que o port Spider-Man 2 para o PC vai ser mais caro que o port Spider-Man 1, que era um jogo originalmente pensado única e exclusivamente para o PlayStation 4 e que foi portado para o PC depois. Então é difícil dizer o que a Sony está pensando. Faz total sentido do ponto de vista estratégico que a Sony economize na produção. Não precisa fazer eles paralelamente, mas que ela tenha portes, que ela tenha todo o processo de criação ajustado, de forma que ela possa, a qualquer momento, vou usar o termo compilar aqui porque eu sou velho, compilar uma versão para o PlayStation 5, mas ter uma versão crua que ela possa continuar o desenvolvimento sem muito trabalho, certo? Sem muito problema com código, etc., para ter uma versão para o PC disponível. De novo, no entanto, isso bate de frente com a questão do tempo. Lembre-se, a Sony vende caixas. A Sony está no negócio de vender caixas. Então, quanto mais cedo ela coloca esse jogo disponível no PC, menos caixas ela vende. E toda caixa que ela vende significa você comprar vários jogos para a caixa. Então é difícil dizer se a existência desse build indica que desenvolvimento paralelo pode levar a uma janela de tempo mais curta, mais exígua, entre o lançamento do PlayStation 5 no PC. 6 meses, talvez. Mas lembrando que toda diminuição de janela que você tiver para o lançamento do PC significa que pessoas que estão pensando em comprar um PlayStation 5 para jogar alguns jogos passam a pensar 6 meses, eu espero, 1 ano, eu espero. Então janelas maiores garantem mais vendas no PlayStation 5. Janelas mais curtas, né? Mas também significa que a sua janela, a quantidade de unidades de jogos que você vai vender no primeiro momento são menores, porque o hype já vai ter morrido quando ele sair pro PC. Então, assim, escolhas, escolhas, escolhas. E falando sobre esse modo disponível já pro PC e todas as imagens que com certeza vão ser capturadas deles, dê uma olhada no pessoal já jogando. Então, de novo aqui, spoiler alert! Se você não quiser ver a versão atual do jogo com a última compilação de novembro funcionando, pula esse trecho, certo? E beleza, mas vamos dar uma olhada na última compilação, então. Né? A última versão está desta maneira. Eu vou deixar vocês sem som inicialmente, só com a minha voz, porque tem umas músicas no começo aqui que eu tenho medo que vão dar problema. Mas o Wolverine tá falando, ele não mexe a boca, porque ainda não tem as animações. Né? E o olho dela tá estranho. Muito estranho. Muito estranho. Mas lembra esse pré-alpha? Ninja! Ninja! Ninjas! Você viu que a espada não tava nem na mão do ninja? Ali. Olha lá, tá flutuando em cima da mão do ninja a espada. Ver
Muito bacana. Muito bacana mesmo. Dá pra você perceber bastante, né? Da movimentação. Ele é muito mais pesado que o Miles Morales ou que o Peter. A movimentação é muito mais. O tipo de combate é diferente. Ele é mais visceral, né? Embora ele gruda, ele se movimenta no teto com a ajuda das garras e tudo. Achei bacana. Achei um sistema de combate muito interessante. Isto vai surgir pra caramba, galera. Pela existência de um build de PC disponível. Aí nós temos um PowerPoint interno ainda, de Wolverine, certo? Wolverine. Zoom drawings, né? Desenhos por zoom de Grant e Gav. Pilares visuais, processo de decisão. Nós estabelecemos muito cedo os pilares visuais nesse projeto para ajudar a guiar o time de arte em fazer suas decisões. Provendo linhas guias, né? Para que eles sempre possam voltar quando tiverem dúvidas em relação ao trabalho no jogo. Esses pilares também servem como um grande recurso quando damos feedback em qualquer asset, em qualquer elemento. Né? Olhando as notas que estamos dando, quando nós, by framing the notes, né? Encaixando ao emoldurar as notas que estamos dando, as direções que estamos dando, nas lentes de pilares visuais, nós podemos permanecer objetivos com o feedback e sempre servir de melhor forma o projeto. Então, filmic realism, né? Realismo fílmico, como uma combinação de fotogrametria, renderização baseada em física e gradação de cor. Né? Mundo reativo. O mundo é vivo e reage às interações do jogador. Né? Storytelling visual. Ilustrações de Logan são profundas e mostram uma jornada pessoal através da arte. Criando templates. Interação rápida. Através do projeto nós desenvolvemos templates, né? Imagens base, para dar feedback e criar pequenas explicações. Há duas razões para isso. Salvam uma montanha de tempo do que ter que ficar arrastando isso em documentos e fazendo updates do texto, permitindo focar no aspecto criativo do trabalho e menos no tédio do papel da papelada. Né? Documentos limpos e consistentes que tornam mais fácil o trabalho para nossos times, diminuindo o ruído na comunicação, tornando tudo muito mais claro. Né? Então aqui eles estão mostrando visualização do compound, né? Do complexo de Gorgona. Nós conseguimos ver guardas e ninjas de guarda, né? nas passagens e nas barricadas, além de na área de prisão, de uma área que era uma prisão décadas atrás, né? Aí key assets. Também com o complexo Gorgona. A base tem defesas modernas como turrets, poderosas paredes de fortes paredes de pedra, né, no exterior, e ao invés de todo o complexo você tem partes de madeira e de grama, né? Atmosfera e mood seria humor, mas seria mais ou menos assim. Qual tempero que eles querem dar, né? Noite. O campo vai estar iluminado apenas por lanternas e tochas. É muito pequenininho para eu ler sem óculos, né? Cultura. Ninjas vestidos em vermelho, uma variedade de tipos, né? Com suas faces cobertas. Criando regras. Feedback consistente. Além de criar os exemplos, nós também criamos uma série de pontos de feedback. Isso nos ajuda no processo de algumas maneiras. Nós ficamos consistentes nos tipos de notas que nós damos e nos recursos que compartilhamos. Nós salvamos tempo,
não repetindo as mesmas notas e tendo que encontrar as imagens de referência, nós criamos um asset que pode ser referenciado para nós criamos um item que pode ser referenciado na criação de múltiplos itens por múltiplos artistas, ao invés de ter que usar um para cada um deles, né? Regra dos terços. Use a regra dos terços para distribuir detalhe e composição. Dois terços da imagem deve ser dominado pela estrutura principal, e ela define o fluxo. Um terço deve ser suportes secundários que quebram esse balanço, né? Usem isso também para materiais, tanto em micro quanto tanto em micro detalhes quanto em macro detalhes. Então eles estão falando que essa imagem aqui tem detalhes demais, certo? E essa aqui tem a perfeita quantidade de detalhes, né? Eu não sei. Fora as janelas, aqui é jogo de 7 erros para mim. As duas são exatamente iguais para mim. Exatamente iguais. Eu não sei porque essa aqui tem detalhe demais, essa aqui tem perfeita quantidade de detalhe. Mas eu não crio jogos de videogame. Certo. O jogo terá 3 níveis de wear, né? De quão gasto as coisas vão estar. Novas, usadas e abusadas. Quando estiver esculpindo detalhes, você terá alguns níveis, como alto, médio e detalhes sutis. Por exemplo, você vai ter que criar estruturas que suportem, na escultura que suportem dobradiças, esticamento, gravidade. Juntar referências, se manter grounded, seria assim, se manter centrado, né? Na maior parte, nós estamos criando mundos realistas que não são só bonitos visualmente, mas que também criam uma experiência que é relacionável com o nosso próprio mundo, né? As referências sempre podem servir como uma maneira de você criar algo criativo, você fazer escolhas criativas, dar feedback objetivo e ainda manter aquilo conectado com o chão. Nós temos sempre que usar, né, aquilo realista. Nós devemos sempre usar pelo menos 3 peças de referência, né? E referência, imagem de referência devem ter um objeto direto, um objeto principal, né? Para ser seguido. Então, construções em bambu, né? Imagens de referência. Construções de ponte, imagens de referência. Imagens de referência de toalhas, fios, né? Armas, conceitos originais da casa segura, pratos sujos, né, lixo, linóleo, equipamento militar, né, carpetes, material randômico, material aleatório, rações, né, então o que estaria nos desenhos. Criação de reuniões. Brief é um shortening, a versão reduzida de briefing, tá? Então, brief é usado para dizer assim, as reuniões que eles vão fazer. Então, empoderando artistas, nós criaremos pequenas reuniões para comunicar de forma concisa a nossa visão de espaço, itens e conceito, para dar uma direção concisa aos artistas e fornecedores antes que eles comecem a trabalhar. Fornecedores? Fornecedores do quê? Ok, não importa. Embora isso seja uma mudança da maneira que nós trabalhamos com os nossos times de artes no passado, isso nos beneficia grandemente em duas maneiras. Os artistas podem focar em ser os donos de áreas inteiras, do começo até o fim, estar mais envolvidos na criação criativa do projeto, na visão criativa do projeto, e nós atingimos muito mais por focar internamente no subjetivo, né, como layout do nível e enviar tarefas específicas para os fornecedores, como modelagem, né, de elementos, modelagem de itens externos. Então, quando eles falam vendors, cuja tradução seria fornecedores, eles devem estar falando, na verdade, de trabalhadores terceirizados externos, né? Aí mais assets de criação, esses assets são para dar referência visual para os artistas, né?
Mais referências visuais para os artistas. Mais referências visuais para os artistas. Desenhos por Zoom. Né? Feedback rápido. É, de forma a abraçar nossa cultura de trabalho remoto, nós colaboramos muito por Zoom e Slack para dar feedback rápido aos artistas. Geralmente isso consiste de notas pequenas, que quando desenhadas está no conceito, nas referências, nas informações, tiradas das nossas reuniões com pontos de vida diferentes. É, call-outs poderia ser colocar como elementos chamativos, são simples, fáceis de ler, como usar diferentes cores para diferentes elementos. Eu acho essa nota bem interessante. É, note que para parceiros externos, principalmente, né, nós temos que dar referências que não deixem margem para interpretação. Né? Por quê? Porque esses caras não vão estar nas reuniões diárias. Então, quando são pessoas externas, não deixa margem para interpretação. Então, eles pegaram um desenho aqui e usaram, tá vendo? As marcações com cores diferentes para marcar onde eles queriam que tivesse fios, onde eles queriam que tivesse líquido, onde eles queriam que tivesse lixo, onde eles queriam que tivesse algum sinal, onde que eles queriam que tivesse marcas, né? E aonde eles queriam que tivesse algum objeto específico. Né? Mesma coisa de novo. E aí você tem eles falando dos pentovers, né? Ao visual. É quando você utiliza várias outras técnicas por cima do gráfico já formado, para mostrar como diversas melhorias ao longo da produção vão deixar os gráficos finais. Então, né, você mostra o que você tem na estrutura do jogo hoje, mas já com várias melhorias em cima do que é o gráfico atual. E aí eles terminam com Thank you! É interessante você ver como eles vão raciocinar a parte de arte por trás, né? Raramente a gente tem a capacidade de ver esse tipo de documento no espaço de videogame e é muito, muito, muito interessante ver isso demonstrado pra gente, bem bacana ver isso. Ainda dentro dessa área de arte mesmo, a gente tem também a cena do bar, né, como foi o processo de raciocínio dela, documento de produção. Então, novos slides, páginas 6 até as 20, inspiração do bar, cores, tom, atmosfera, né. Então, os elementos que formaram o bar em si, como é que eles colocaram, da onde vieram esses elementos, certo? Os elementos que eles escolheram para fazer parte do bar, da onde eles tiraram as imagens dos assets, né? Até mesmo tem Deadpool aqui! Deadpool! Né? Inspiração dos quadrinhos. Bar localizado em pré-visualização. Mais algumas imagens aqui. Isso aqui é mais elementos, né? Como você vai iluminar para criar a imagem. Então você pega alguns exemplos vindos de filmes, né? Aqui você tem James Bond, certo? Para você escolher como que você vai iluminar isso. Previamente vistos, né? Então, de novo, mood é tipo humor, mas seria mais o tom que você quer mostrar, né? O teor que você quer mostrar. Como fica o pós uma briga, né? E, de novo, thanks! Além de pré-visualizações e documentos de visualização artística, né, você tem também algumas coisas muito interessantes que a gente normalmente não vê, como a captura, não, uma captura de rosto aqui do Volve, bacaninha, né? É bem bacana, é o tipo de coisa que, de novo, a gente normalmente não vê fora de documentários pós o lançamento do jogo. A gente vai ver em documentários pós o lançamento do jogo, né? É muito interessante você ter acesso a isso enquanto o jogo ainda está sendo feito. É muito, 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 muito
muito diferente. Não sei se enquanto o jogo está sendo feito ainda. Inclusive, entre as questões de vídeo já disponibilizados, nós temos um corte vertical de Madripoor, né? Então, nós temos um corte vertical aí de Madripoor. E para quem também nunca ouviu esse termo, um vertical slice. O que é um corte vertical? Né? Você tem várias partes do jogo misturadas. Combate, stealth, movimentação, todas misturadas. Um vertical slice é algo que você consegue mostrar o jogo todo sem ter que mostrar o jogo todo. Você mostra pro engravatado, pro um distribuidor, alguma coisa. Olha, o jogo final vai ser isso. O jogo final vai conter todas essas partes. Então isso é um vertical slice, é uma foto vertical. Que nem um corte de bolo vertical, onde você vê todas as camadas. É um vertical slice, tá? Então eu vou até me tirar aqui da câmera para que vocês tenham uma visão mais completinha. Eu não vou colocar o vídeo todo, porque o vídeo todo tem 25 minutos. Mas... você pode ver que a animação ela é extremamente simples ainda. Né? Ele não move a boca para falar. Omega Red's always messing with this thing. Sound makes me want to drive his head through a wall. Just like summer camp. If you spent the summer with a crazy Russian and a hairy sadist. Took me forever to pull this mix together. If Sabretooth tapes over it again, I'll deck him. Ele roubou uma fita. Né? Pegou uma fita. Construction sites at the edge of town. L1 para ativar os sensos dele. Ele tem movimentação de parkour pela cidade. Legal. Maybe I'll buy Mystique a drink after we dealt with Trask. Nossa, é muito legal. Eu quero jogar isso. Considerando que são pré-alpha, isso tá muito legal. Gunfire. Mystique, what'd you step into? Gotta find where that came from. What's that? A radio? Pô, eu quero jogar isso, cara. Eu quero muito jogar Shipping isso. Manifest. Building materials. Metal to upgrade his reavers. Parts for something. What are you doing out here, Trask? Radio noise is coming from down there. But the gunshot did too. Ah, que legal! Reaver, one of Trask's guys. Que legal. É como o capuz do Batman mesmo, né? Ele vai. Mystique ambushes him, takes him out. Then copies his face. Rain's washed out her scent past here. A chuva apagou o cheiro dela. Those boot tracks are hers, posing as a reaver. Got to focus to see him this way. Ah, eu não tava errado no começo do vídeo, então. O modo dele ajoelhar. Trap set by reavers. Que legal. Looks like Mystique took this one out. Oh, que legal.
Need to get rid of these guys. Don't want them following us. Shipment's coming in hot. It'll be all our asses if it's... Vai, Batman neles, Wolverine. Where's that damn shipment? I'm not taking the fall for this one. Batman neles, Wolverine. Ai, que legal! Que bacana! Que legal, cara. Who's that? Got a casualty over here. That's all of them. Gotta pick up Mystique's trail. Que legal! Eu pulei um trecho grande, galera, porque o vídeo é muito longo, né? E eu queria mostrar um pouco da movimentação do generator do Volvo. Looks up to something. Probably my way in. Not sure which of these leads inside. Dead end. Elevator shaft. Metal's too thick to cut through. There. You can climb up that rock face. Storm's not messing around. Need to get inside. Should go up and across. Avoid the fire. Uncharted mandou lembranças. Ah, eu imagino que o resultado final vai ser muito bonito, caras. E aí você tem umas pré-visualizações ainda, né? De como vai ser o resultado final. Get a chance to cool off.
Hardly. Smelling people is disturbing. You know that, right? Thought for a second you'd left for good. E para fecharmos o vídeo do Wolverine, certo? As especificações do jogo em si, Wolverine. Né, o overview, missões, demo das missões, hubs e conteúdo lateral. Missões, 40 missões, 15 horas de jogo total, 30 né, missões fechadas, ambientes fechados, né, e 10 mundos abertos. Cada missão vai levar em média 17 minutos de gameplay e 6 minutos de cena. Então aqui é muito interessante, né, porque é basicamente o quê? Um pouco mais que um terço do tempo de gameplay, você vai ter também de cinematic. Eu acredito que, é claro, isso aqui vai ser somado, né? 17 minutos de gameplay mais 6 minutos de cinematic. Mas, ainda assim, se você parar pra pensar que 17 mais 6 vão dar 23, 23 para 6, se fosse 24 daria exatinho, seria quarto. Um quarto do tempo do estágio a cada estágio vai ser cena, né? Interessante pensar nisso. Estilos de gameplay: ação, combate, stealth, atravessar cenários, como a gente já viu nos vídeos, puzzles usando sensos do Wolverine, né? E os bosses ou as peças exóticas. E aqui ele coloca pra gente cada uma das partes, né? O hub do Alaska, o hub Shinjuku, Madripoor e Avalon. Aí você tem Gallon Mission Demo, então eles pretendem ter um demo de um determinado momento, que é uma representação do jogo com promessa de jogo do ano, certo? Cobrindo infiltração, combate, né, com a Jingle como aliada, o processo de movimentação em si, né, com a perseguição, e uma luta contra a chefa Deathstrike, né? Hubs e áreas divididas, áreas compartilhadas, né? Hubs são espaços grandes que suportam múltiplas missões, atividades, viagem rápida, né? Fast travel, veículos e pedestres. Então você vai ter Shinjuku com 8 tiles, Madripoor com 12 tiles, né? E aí você vai ter espaços compartilhados que são menores e vão ter múltiplas missões, Alaska e Avalon, com 2 a 4 tiles cada um. Missões laterais: descobertas através de exploração e do uso dos sentidos do Wolvie, né? Puzzles de memória viva, bounties, né? Trabalhos, colecionáveis, e estamos olhando para novas ideias em ambas as categorias. Né? Uma revisão por cima das mecânicas principais: combate, stealth, processo transversal, né? Você atravessar os cenários em si, usar os sensos e progressão. Habilidades de combate: combo baseado em ataques fortes e fracos, não é muito diferente do que a gente vê no mercado hoje em dia, né? Ataques leves são rápidos, mas fazem pouco dano. Ataques pesados são lentos, mas fazem muito dano. Aí você vai ter o power attack: segura o botão de ataque no ar e você joga os inimigos, né? Segura o botão de ataque leve, joga os inimigos no ar, segura e carrega o botão de ataque forte, né, para causar mais dano. Basicamente, God of War. Tish, joga o cara pra cima. Tá, no chão. Certo? Acertos críticos: inimigos com pouca saúde ou em estados especiais podem ser mortos num golpe só. Aposto que ele vai, tipo, degolar o cara, atravessar o cara e levantar. Pra quem jogou o último jogo bom do Wolverine, que foi na época do 360/PlayStation 3, tinha, por exemplo, quando você estava matando um helicóptero, que você arrancava o piloto de dentro do helicóptero e levantava o piloto na hélice, assim, aí o cara era, né? E aí, bloqueio, dodge, né, o desvio, parry, que é o tling. Existe aqui uma questão: o parry é a parar, tá? O bloqueio é bloquear mesmo, você bloquear o golpe. Você pode aparar para a esquerda e para a direita, certo? Para matar vários inimigos de nível baixo, né? Inimigos de nível alto vão precisar de estratégias adicionais, certo? Habilidades de combate: você vai ter duas habilidades que você pode carregar por fase. O ataque em tornado,
né? Armor Buster, não sei como vai funcionar, garras quentes, né? E cortes com ondas de choque. Que nem o Gazevar que ele tinha no jogo dos X-Men, lembra? Né? Que é o Berserker Rage, né? Você pode agarrar e jogar as pessoas em buracos ou em inimigos, né? Ataques baseados com ataques contextuais, né? Sendo na corrida, no parkour ou durante os desvios, você pode usar elementos do cenário como arma. Acho muito legal que ele cortou a cabeça do sentinela aqui, bem bacana, né? Combate, sistema de saúde. A saúde regenerativa promove a agressão, né? Logan regenera uma pequena quantidade de saúde passiva passivamente a cada dado momento. Quando o Logan é ferido, a saúde perdida é recuperável por um período de tempo. Chamamos isso de Ghost Health, né? De saúde fantasma. Mais ataques que você atingir as pessoas durante essa janela, mais rápido você se recupera. Então você é ferido, pam, você perdeu isso aqui. Se você não levar mais golpes, você consegue recuperar esse pedaço laranja golpeando o inimigo. Aí vai recuperando. Se você tomar mais golpe, esse pedaço laranja vai andando para baixo e você fica com menos saúde recuperada. Stealth. Use seus sentidos para localizar alvos, né? Para perseguir alvos, para rastrear alvos, né? Ajoelhe para diminuir sua visibilidade, certo? Se esconda em formas de cobertura, né? Árvores, arbustos. Assobie para atrair inimigos. Joga objetos para criar distrações. Esconda e carregue corpos, né? E tire inimigos do combate vindo de cima ou do chão. Há um novo sistema de awareness, né? Um sistema de percepção dos inimigos. Eles patrulham grupos, eles descobrem corpos e eles olham para cima das árvores, né? Quando eles perdem a line of sight, LOS é line of sight, linha de visão. Quando eles perdem a linha de visão, uma imagem fantasma do personagem é desenhada no último ponto que ele estava. É igualzinho o Batman Arkham Asylum. Wolf vai se esconder, o último lugar que os caras estão, os caras vão ir na direção daquele lugar onde você está enquanto você se mexe para outros lugares, né? Para atravessar cenários, você vai correr na parede, você vai pular, você vai se mexer, você vai usar parkour, você vai deslizar, vai deslizar por que nem bombeiro, sabe? Desce por aquele cano, certo? Vai usar tirolesas, contrapesos, certo? Então, há muitas maneiras de atravessar o cenário. E enhanced senses, né? Sensos melhorados. Você vai usar eles para localizar alvos, expor fraquezas, descobrir pistas, descobrir os segredos do passado. Os sentidos são som, ele identifica posições com base em som 3D, senso de olfato, descobre imagens olfativas e trilhas e consegue seguir, né, algo que o cara fez. E visão, a visão dele vai permitir que você veja pistas visuais. Sensos passivos estão sempre ligados, né? O sistema de percepção de stealth, não sei o que é o Critical Strike Heart, né? E o Limbing Weak Points. Eu imagino que esses dois devem estar ligados a combate, para você localizar pontos fracos e tal. A sensibilidade do Logan é uma parte enorme da jogabilidade, né? Progressão de habilidades e roupas. Progressão de habilidades. Você ganha XP para completar missões e atividades. XP abre novas habilidades. E dá pontos para comprar essas habilidades. Algumas habilidades são liberadas em determinados momentos do jogo específicos. Roupas e modificações. Você pode habilitar novas roupas e missões ou colecionando material para criar... Ah, não! Não! Why? Por que todo jogo tem que ter um sistema de craft agora? Por quê? Por que todo jogo tem que ter um sistema? Ele é o fucking Wolverine, velho! Wolverine vai estar lá, não, pera aí que eu já vou aí resolver seu problema, Vinji. Mas eu tô aqui costurando aqui esse pedaço de couro aqui, nesse tecido aqui. Vou usar um negócio aqui pra grudar a mapa, dar aquele efeito visual no peitão, né? Pô, velho! Cara, eu... Eu
compreendo que desenvolvedores precisam atender engravatados, e que, portanto, esses engravatados falam assim, ah, mas existe um sistema de craft, e ele funciona muito bem, e nós podemos vender itens para esse sistema de craft e fazer microtransações com ele. Mas certos tipos de jogos não precisam de microtransações. Eles, aliás, na minha modesta opinião, nenhum jogo precisa de microtransações. Mas você não precisa de um sistema de craft. Você não precisa criar elementos, né? Aqui, se você precisa vender alguma coisa pra gente, vende roupa. Okay. Né? Modificadores em roupas podem ser equipados em todas as roupas. Algumas roupas vêm com seus próprios modificações. Né? Jean Grey jogável. Jean Grey tem uma combinação de ataques de curta e de longa distância que usam habilidades psíquicas e telecinese. Ela pode correr, flutuar ou voar. Ela também pode desviar e criar escudos psíquicos para bloquear ataques. Né? Ela tem um sistema único de saúde usando o Overshield, e você consegue jogar como Jean Grey em 5 missões. Inimigos e aliados, facções inimigas, chefes, aliados e Jean Grey. Né? Facções inimigas, Reavers, localizados em Madripoor. Né? Eles são ciborgues, tá? Controlados pelo Sinistro. Eles utilizam partes cibernéticas e armas de energia. A mão, localizados no Japão. Né? Se fosse o pé, a gente ia achar que era o clã do Destruidor, mas é a mão. Né? Culto ninja controlado por Deathstrike. Demônios que usam magia do sangue em seus ataques. E sentinelas, localizados em Madripoor e Avalon. Robôs usados para capturar mutantes. Né? Usam ataques de energia e ataques melee. Né? Muito fortes. Chefes. Proto-Sentinela, Torre do Trask, Nova York. Sentinela semi-construído, construído pela metade. Capacidade de ataques de curta distância e laser dos olhos. O jogador pode subir para escalá-lo para vencê-lo. Né? Omega Red, né? No Alasca. Os tentáculos feitos de Carbonadium, né? Que podem paralisar as funções de cura do Logan, né? E drenar a sua vida. E drenar a vida dos seus inimigos, ok? Deathstrike, em Shinjuku na Fortaleza. Usa garras de adamantium e magia sanguínea. Primeira batalha em Shinjuku, no Japão. Batalha final na Fortaleza da Mão, no Monteiro Rural, numa floresta. Chefes. Sentinela Alpha, em Madripoor. Sentinela Alpha é um robô de 50 pés. Cada pé são 30 centímetros. Cada 10 pés são, então, 3 metros. Correto? Aproximadamente 30 centímetros, né? Então, se você pensar que cada 10 pés são 3 metros, então, 3 vezes 5, 15 metros de altura, correto? Eu acredito que eu estou correto. Deve ser um pouquinho coisa mais 15 metros. Então, o robô que utiliza ataques de energia, né? E o jogador deve escalá-lo para atacá-lo e destruí-lo. Esse seu combate vai ser provavelmente muito legal, né? Dente de Sabre, Instituto Canadense e Praça de Avalon. Ele é um lutador feroz com capacidade de cura. Duas batalhas incluindo o Instituto no Canadá e a Praça em Avalon. Sinistro, Laboratório de Avalon. Sinistro é um cientista e um geneticista avançado que tem poderes psíquicos e regeneração. Sinistro tem tanto ataques de curta quanto de longa distância, usando poderes psíquicos. Aliados, Jean Grey. Jean Grey é sua principal aliada em 8 das 10 missões do jogo. A habilidade, ela fala e anda, ela atravessa o terreno, ela voa e ela tem combate e stealth. Walter, Woman in a Sasquatch. Inferno Woman in a Inferno Sasquatch. Walter é um companheiro em duas missões, Healing e Instituto. Habilidade, andar e falar na forma humana, atravessar terreno e combate Sasquatch. Né? Requisições básicas, áreas abertas, né? Tipo landscape, simulações de fluido,
Dynamic Global Illumination, um sistema de iluminação, né? Fator de cura. Ele precisa de muito gore, muito sangue, certo? Sistema dinâmico. Então, iluminação global dinâmica, né? A iluminação muda conforme o tempo. Iluminação, sistema de meteorologia dinâmica. Fidelidade de animação. Effects de destruição, melhorias na destruição, certo? Efeitos de personagem, então efeitos especiais nos personagens e tal. Melhorias nas câmeras, melhorias na renderização. Sobre Wolverine, é isso. E aí, como nós falamos lá no começo do vídeo, eu preferi fazer só o Wolverine num vídeo, porque tem tanta coisa vazada. Tanta coisa vazada, que eu queria dar a oportunidade das pessoas falarem assim, não, eu quero ver só o Wolverine. Então tá aqui, só o Wolverine. Né? Porque tem muita coisa vazada, mas muita coisa mesmo. E aí tem a oportunidade da pessoa falar assim, eu não quero ver o Wolverine. Então ela pula o Wolverine. Pula o Wolverine, não vê o Wolverine, certo? Aqui tá só o Wolverine. Mas a gente vai falar sobre as informações que vieram da Insomniac ainda. Nós vamos falar de Venom, nós vamos falar de Ratchet & Clank, nós vamos falar de Spider-Man, nós vamos falar de X-Men, em um ou mais vídeos pra frente. Mas eu queria deixar Wolverine separado, pra quem não quiser saber nada de Wolverine. Não saber nada de Wolverine. E eu vou ficando por aqui. Muito obrigado, pessoal, por estarem conosco em mais esse Papo Sério. E eu vejo vocês sempre aqui no Mini. Valeu, pessoal. Tchau, tchau!